Guaporé mostrou que não estava para brincadeira e, buscando a liderança do Grupo B, abriu o placar aos 12 minutos com Renato, camisa 5. Uma limpando a área do Ji-Paraná e agora deu para contra-ataque. Boa, Renato! Boa antecipação! Já pode até fazer o cruzamento. Preferiu o toque pro Thiago. Vai experimentar, Thiago. Por enquanto, 0 a 0 lá de Paraná e Barcelona. Aqui 2 a 0 para a equipe do Guaporé Futebol Clube. Neto pela esquerda. Neto é pequenininho, mas é habilidoso. Devolve para Renato pela equipe do Guaporé. Ele chega até o círculo central. Traz a bola um pouco mais adiante. Ameaça e mete para a esquerda. Pela ponta esquerda que ele aciona. Depois de plantar o grama, mas é o Renato quem chega por ali para pegar a bola pela equipe do Guaporé. Vem aí o terceiro gol da equipe do Guaporé, tá desenhado. Já recebeu o Neto, perna canhota. Beast Coast. Washington, Renato, bateu o Renato no meio da rua, tirou parcialmente a zaga, escorregou por ali o senhor Juninho, agora com a bola na mão esperando, a bola saiu para fora, tá uma bola aqui, vamos pro jogo, e eles são olha o casa, Renato, né? Olha o Renato. Voltou o Neto, se embaraçou, caiu por baixo, ele erra tudo. É Renato quem aparece para poder tentar colocar ordem na casa ali no setor de meio campo, jogo embolado.